contato com a madeira vem de família. Meu pai sempre trabalhou com madeira. Meus avós também trabalharam com madeira. Eu fiz design de interiores. Quando eu terminei de fazer o curso, eu senti a necessidade de fazer algo mais. Montei uma empresa com colegas meus aqui da escola e estamos todos satisfeitos, ganhando, trabalhando, sendo reconhecido em Brasília, porque hoje nós somos reconhecidos em Brasília justamente por trabalhar com essas peças de design. Tinha nem assim ideia, negócio de design, né? Nunca tinha ideia de peça, de valor de peça. A gente começou a estudar mais um pouco o que é esse design de mobiliário, quais os principais designers que a gente tem no Brasil. Cada peça é uma peça, né? A gente dá atenção para aquela peça como se fosse uma obra de arte. A maioria das peças que tem vindo pra gente, elas já estão em galpões, né? Já estão fora de uso. Eu acho que a maioria vem pra cá num estado bem ruim. Até hoje não pegamos nada tão difícil que não tivéssemos dado conta de concluir. Eu não sei se é porque a gente tem aquele prazer de trabalhar com as peças que chegam aqui pra gente, então a gente não vê que é dificuldade. A gente vê só prazer em trabalhar com aquela peça. Eu gosto exatamente porque de trabalhar manualmente, de lixar, de passar o produto na boneca, porque é uma terapia. Eles têm uma boa formação técnica, né? São especialistas em mobiliário, né? Moderno, podemos dizer dessa forma. São referências, né? Locais e até no Brasil, de ressalto de mobiliário moderno. São trabalhos assim magníficos, você pegar móveis que estão todo estragado, sucateado mesmo, você trazer à vida esse móvel. Tem uma frase que eu digo: pra que me livrar se eu posso restaurar?